Thank you.
embarque pelo lado direito. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço entre o trem e a plataforma. Passageiro, por favor. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço entre o trem e a plataforma.
próxima estação. Bandeira, desembarque pelo lado esquerdo. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço entre o trem e a plataforma. Estação de transferência para os ramais Jopiri, Santa Cruz, integração com o BRT.